then first one with the first scholarship here, that's closed. Gente, tudo certo pra hoje. Fica torcendo aí, gente. Beijo. Oi, ganhadores. Boa sorte aqui. Obrigado. Oi, gente. Oi, gente. Bom dia. A gente acabou de ensaiar como é que vai ser a final no palco. A gente tá muito ansioso. Queria pedir pra todo mundo ficar torcendo, assistir a gente. Os dois brasileiros que passaram pra final, a gente tá muito feliz. O Adonai, a gente tá louco pra dançar logo, pra ver o que a gente vai ganhar. Mandar um beijo pra todo mundo aí do Brasil, pra Peti. Gente, tá morrendo de saudade. Será que tava hater também? Beijo, gente, muito saudade. Beijo, torce aí, gente. Chegando no fim, eu tô fazendo de tudo pra dar tudo certo. Vou agradecer.
agradecer você mais uma vez pela torcida, pessoal do Brasil, meus professores, meus pais, todo mundo que me ajudou. Estou muito feliz de ter chegado até aqui. Estou muito satisfeita com o meu resultado. Espero que agora no contemporâneo dê tudo certo e esperar o resultado. Obrigada, gente. Consegui fazer tudo certo, muito feliz que acabou. Agora a gente vai descansar, botar a roupa do clássico de novo pra esperar o resultado final. Tô muito feliz. Obrigada pelo festival. Obrigada a Deus, principalmente, por eu ter passado pra vir pra cá. Obrigada a todo mundo que torceu por mim. Obrigada a todos os meus professores, familiares. Obrigada aos amigos, o Igor, todo mundo que eu conheci. Tô muito feliz, eu tô satisfeita. Obrigada. And the winner is number 114, Leticia Domingues.